Fala galera, beleza? Eu sou o João, seja bem-vindo ao meu canal. Hoje vou falar do videogame bem conhecido, o Playstation 1. O Playstation 1 surgiu em 1994 no Japão, depois em 1995 veio para os Estados Unidos, depois veio para a Europa. É um videogame bem da hora, joguei muito, curtia muito jogar Winning Eleven, GTA, Driver, Crash, The King of Fight, Tekken 5 e outros jogos. Como vocês podem ver, eu tô aqui com o modelo aqui. Daqui é o modelo FAT, modelo americano. Entrada para dois memory card, dois controle. Atrás para pôr o cabo de força, para pôr o cabo AV. Usava muito isso daqui, ó, memory card, poder salvar o progresso do jogo. O meu veio com esse controle aqui, que é DualShock versão. Bem legal, bem macio esse controle. Tenho ainda alguns jogos, vou mostrar pra vocês. Dino Crisis 2, esse jogo de fase, é um clássico, bem bacana. Esse GTA aqui tem a visão por cima, é o primeiro GTA que saiu pro Playstation 1. Um dos meus favoritos, The King of Fight 99, jogo de luta. Marvel vs. Capcom, bem conhecido também, tem no fliperama, bem na hora da usa especial. Croc, esse jogo do jacaré, que é um jogo de aventura, de fase. Crash 2, jogo de aventura. O Crash, né, o mascote da Sony. Bem legal também. Um dos meus favoritos, Ninguém Leva em 2000. Esse jogo jogava bastante, fazia campeonatinho. Bem legal. Meu jogo de tiro favorito do Playstation, Medal of Honor. Bem legal, os gráficos bonitos desse jogo. Jogo de guerra. Bem legal. Outro de luto, The King of Fight 98 também, gosto muito desse jogo, da usa especial, jogo da SNK, bem legal a série The King of Fight. O jogo que eu tava jogando no início do vídeo, que é o Gran Turismo clássico, esse jogo aqui foi vendido mais de 105 milhões, o jogo mais vendido do Playstation 1, bem legal esse jogo, os gráficos dele na época, nossa, muito bonito. Era muito da hora você tirar a carta, correr. Jogo de corrida bem real mesmo. Tem ele aqui original, bem legal. Ele vinha com o manual aqui, assim. A caixa dele era grossa, assim. Bem legal esse jogo, Gran Turismo. Lançou também o Gran Turismo 2 para o Playstation. Também já zerei também, bem legal. Bem bacana esse jogo, o gráfico dele. Pra mim, o melhor jogo de corrida que tem pro PlayStation é o Gran Turismo. Gosto muito dessa série. Acho bem bacana. Bem legal mesmo. Enfim, galera, isso foi tudo. Espero que você tenha gostado do meu vídeo. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreva. Até o próximo vídeo. Valeu, galera!